Uma mulher de 61 anos, Megali, que foi vítima de um golpista, que se passava pelo ator Johnny Depp. Ah, eu vi essa. É triste demais, gente. Parece uma bobagem, né? Que ninguém cairia. Mas, infelizmente, o Lucas Belotti vai contar mais pra gente. A mulher de 61 anos achava que estava namorando com um astro de Hollywood. O falso ator pediu dinheiro para resolver problemas na justiça. A aposentada chegou a vender uma casa e um carro e fez os depósitos na conta de um suposto advogado brasileiro, amigo de Johnny Depp. Cara, ai, é triste demais, porque a gente devia ter investido tanto em educação. Tem muita gente que não tá madura o suficiente para ter contato com isso, né? Tudo bem, pode ser uma pessoa que talvez cairia num golpe na Praça da Sé se tivesse ali tete a tete com a pessoa, mas que a tecnologia, ela abriu portas perigosas para as pessoas que não estão prontas para lidar com isso ela fez, né?